Left side. Front there. Game. Yeah, there. Front there. Casa madera tomando. Waypoint man, we fucked up on tunnels. Hello guys. Don't pick him up now. Stop. Go. Eu tô encurralado aqui. Granada, toma isso. Não. Biga. Explosivo pronto. Não. Não. Tá vindo. Porra, que tal não me deixar levar tiro aqui, na ó. Próxima vez? Me fodi aqui, estão atirando. Merda, me acertaram. Aqui, ó. What the fuck are you going on already? Oh, come on. That's close. Boa, mas jogou bem. Valeu, Caveira! O cara tá vindo atrás, ó. Vai levantando. Empate, valeu.